sempre eu gostei de ser astuto, de quadra modas divinas, para desejar ao instituto de Catarina na Monzolina. Para mim são sempre glórias estes tão lindos velhinhos, por terem tantas histórias para contar os netinhos. Vejo aqui tanta flor fina de um lado ao outro lado, o centro de Santa Catarina. Muito bem representado, mas o que é ser velhinho a perguntar todos posso. É ter passado um caminho e eu novo não sei se posso minha vida vou deixando. Oh, ora rindo, ora chorando, sem saber se chego a velhinho. Se repararmos então, tem em prata no cabelo e ouro no coração. Sempre que vai um velhinho dou-lhe a mão, faço-lhe o banho, porque eu já vou a caminho. Para a velhice tão bem, já não tenha pernas belas e andarilho é preciso, mas também não precisam delas para ao
É a rainha da zona. Gostas-te, soubas-me gastar. Tens sido um cavalheiro, mas nunca se fazem festas sem que não haja dinheiro. Pois na vida ajudar, temos de fazer questão. É o impresso a pagar para manter a tradição. Se meteres um troquinho na sacola mais bonita, quando acabar o pezinho, eles tocam a chamarrinha. Oh, Jorge, faz as horas. A tua festa bendita, não, que é mais leve que mandar. A moda da chamarrinha, uma comissão prezada, mandou-me dizer, cavalheiro, não quer chamar Rita nem nada. Está interessado é no dinheiro. Uma ajuda é lisonjeira, dada mesmo que modesta. Tira peso à carteira e ajuda esta festa. Quem ajuda porque deve, à festa que tem estima, fica com a algiva ainda mais leve e tira um peso de cima. No teu boné vais pegar por seres criança honesta e por eles vais passar. E é para ajudarem à festa. Obrigado.
saca na mão. Com a saca na mão. Isso é que é jogar, hein? É, fora aí. Boa vida, boa vida. A gente é que está a ganhar. Boa vida. Vocês deviam ter arranjado um padre aqui para ajudar. Já temos. Ah, é um jogo abençoado, muito bem. Mas os senhores vieram por trás, Joelva. Mas também vão fazer a cantada. Enquanto vocês jogavam, uma partida bonita se calhar já não pensavam que eles vinhamos fazer a visita. Dizem que qualquer lugar serve para a missa assistir. Se serve para rezar, também serve para pedir. Olha isso. Olhem que o padre Azevedo ganha-vos sempre na sueca, porque ele sabe o segredo de como largar uma seca. Ah. Oh, senhor padre vai dar aquilo que se deseja e está sempre a ajudar. A festa da sua igreja, um padre nunca se assusta, só o que dinheiro deseja. Só ele sabe o que é que custa pedir dinheiro para a igreja. Dá uma imagem que seja, já que a saca aqui se presta, não é a saca da igreja, mas é a saca da festa. O dinheiro agora sai, fica a carteira vazia, mas daqui a nada já vai. Entrar para a sacristia. O senhor padre é daqueles que tem amigos à frente. Se não tem, peça a ele. Boa.
boa. Para depois dar à gente. Muito bem, então não vai. Esta está boa. Esta é boa, pá. Eu acho que vou fazer aqui. Boa tarde, gente modesta. Para quem cantamos tanta vez, estamos em nome da festa a dar boa tarde a vocês. Vejo muito imigrante levantando a minha voz, e apesar de viver distante, está sempre perto de nós. Sempre aparece no turrão a que chama seu. É a prova que nunca esquece o lugar onde nasceu. Vejo aqui rostos lindos. Qual deles é que mais brilha? Que sejam todos bem-vindos. A nossa querida ilha, se que alguém dinheiro gastou, mas quem gasta sempre resta. Diga-me se não sobrou algo dólar para a festa. Esta ilha sempre chora, ansiosa com a vossa vinda. Mas quando se vão embora, ela chora mais ainda. Muita dólar se arruma para as passagens e estadia, mas se vos restar alguma, ajudem a mordomia. Quem tiver fé que ajude as festas aqui da beira, tudo pela vossa saúde. E
da família inteira. Isso? O cozinho nunca faz. E temos aqui imigrantes da Manada, está a risco? Ainda para filmar a gente, se quer para definir a gente está. Tem aqui imigrantes. Sente-se, faz favor. Descanse um bocadinho. Temos aqui imigrantes das Manadas. Umas férias, não é? Fazem muito bem. Então, a gente vê lá o seu programa sempre, muito gosto, que a gente gosta de ver. Gosta de ver? Faz ver. Quem gosta mais de ver? Gosto de ver tudo. Gosta mais das Manadas? Bem, nem sempre aparece. Não. Aparece. Quando querem puxar para lá e lá. Ah, sim. Então, umas férias grandes, é? Ah, 7 semanas. Bem bom. E é demais ainda. Consola. Não. Pois, mas e tem que ir ao pico. E tem que ir ver a mulher ao pico. Olha aqui. Isso é que é descansar aqui à sombra. Muito bem. Aqui está bom. Está bom, dia das 7 roupas. Uhum. Chapéus há muitos, é? É, chapéus há muitos também aqui. Ah, também tem o seu chapéu. E também tem uma chapéu. Foi para a tourada? Foi para a tourada. Já viu as queixas? Já. Teve bom? Teve muito bom. Não vi, não tive tempo. Ok, olha, uma festa animada. Uma festa muito boa, ontem a festa foi muito boa, a missa foi cantada por cor da Graciosa, foi formidável, a senhora está de parabéns, e hoje estamos aqui à Contadeja a passar aqui umas horas. O que faz falta é animar a malta. Exatamente. Ok, obrigado. Obrigada, Cefaria. Nós hoje viemos cá ter de uma maneira singela. Vocês já devem saber qual é esse motivo dela. Não se estejam já a rir, que o motivo que nos resta é cantar para pedir em dinheirinho para a festa. Eu posso ser um boêmio, mas sei dar valor à vida. Já merecemos um prémio só por ter feito esta subida. Barracas, estou a ver. Seja esta ou aquela, parabéns, estão a manter a tradição da Marcela. Ainda cansado estou, ninguém me vem ao contrário. Ai, o que Cristo penou para subir o Calvário.
ajude homem e mulher desta barraca de relaxo, mas na próxima que eu vier vocês montem mais para baixo. Vocês ajudem por prazer ou até mesmo por gratidão. Ou só para a gente não dizer que a subida foi em vão. Venham para cá, presidentes, seja Silva ou Silveira. Parem junto destas gentes, ajudar as festas da Beira. Se vocês querem, têm que ir ao Orlando, que a barraca dele. Ainda isto é. Isto é batatas do presidente, é? É que comia estas batatinhas. Batata nova. Foi, acredito. Semeei, sachei, aterrei, sulfatei, apanhei e cozi. Certeza? Estou-te a dizer. Tá, agora está mais perto que eu. Vou ter que fazer para bem. Ei, super bom! Quem é que cerveja? Ah, não tem a ver com a cerveja. Qual é a linha, Paulinho? Essa aqui é a minha. Estás a ver, é? Estou a ver, estou a ver. A equipa não muda, hein? Espetáculo. A equipa ainda se mexe. Chegamos! Aqui agora minha gente de estima, eu queria ir-me embora. Se valeu a pena cá acima, eu chego neste momento, na graça de Santo António, e envio o meu cumprimento. Às pessoas que aqui estão, a subida foi inclinada, mas fila com muito gosto. Pois no fim não custa nada, e sempre vejo o vosso. Barraca de tocadores,
de vários instrumentos e também de cantadores. Aqui só vemos talentos. Vou-vos agora agradecer. Do fundo do coração. Vim cumprir o meu dever. A mando da comissão. Quem puder ajudar, que ajude. Porque Deus não tem engano. Ele vos dará saúde para subirem aqui para o ano. Uma festa sem dinheiro seria algo tão drástico como beber vinho de cheiro, servido em copos de plástico. Venham cá todos os anos, obrigado do coração. Por manterem sem engano esta linha da tradição. Até o chão está embelezado. Bom dia. As suas colchas penduradas. E tem a Angelica. Olha, caramelo, não é? Posso tirar um caramelo? Pode, leve. Olha que espetáculo. Caramelo de São Jorge. Passa. Come caramelo. Quê? Isto é flash salsicha. Come caramelo. Ah, isso é um bocadinho pouco. Oh, faria. Isso é fraquita. Isso faz bem à azia. Ah, vai então. Vamos umas quadras fazer. Para um povo de estima, para depois ninguém dizer, nem sequer vieram cá cima. Umas passadas eu dei para o cimo atingir e
cá lá em cima a encontrei. Meu anjinho a dormir, a subida não foi pouca. Não fizemos um relaxo. Se me tivessem tapado a boca, eu tinha rolado para baixo. Lindas colchas que estou vendo, hortênsias e bandeira à frente. E assim se vai mantendo, a tradição de antigamente. A festa vai sorrindo, mais um pedido me resta. Pela saúde de quem está dormindo, zeiem uma ajudinha à festa. Ajudarei-me a tu nobre e o porquê se explica. O povo não fica mais pobre, a festa fica mais rica. Mesmo uma ajuda tenaz, será sempre pertinente, porque a festa só se faz com a ajuda de toda a gente. Ajudar é um favor e desejo levar agora, e seja tudo em louvor. Da Virgem Nossa Senhora. Vou agradecer a vocês. É tudo que hoje me resta, porque não é a primeira vez que contribuem para a festa. Nesta casa que te abriga, a conversa é alheia. Cuidado com as cantigas.
para a cadeia. Nem ajuda para a receita. Nunca faz a coisa má. Porque a festa só é feita com a ajuda que o povo dá. Venho trazer a notícia. Se vão autorização, venho multar a polícia. Em nome de Santo e não é para revistar, digo a este, digo àquele, essa que é para se deitar. Mais dinheiro ao pé daquele, oh, meu Deus, vou cantar quanto és cantor da terceira. É que eu sou nas áreas. Calma, tens que ir ter um bigode. Já está acabado o bigode. Vão ajudar com rigor. Pois sei que ainda não ajudará. E vão dar é o valor de alguma multa que passará. Se a ajuda for enorme, não tenham medo de dar, mas amanhã ninguém dorme. Com muitas multas para passar, José Gabriel tem valor, é uma figura bela. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais.
Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-83-2373. Açores, Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.